Oi pessoal, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje, gente, eu vou mostrar para vocês o que eu vou fazer. Eu tenho aqui um peixe seco. Esse daqui é o pirarucu, né? Gente, esse peixe aqui comprou daquelas barraquinhas que tem da estrada, assim, aquele pessoal que trabalha na beira do rio. Isso aqui é um peixe seco. Pirarucu, parece. Acho que é pirarucu mesmo. Pessoal, esse aqui, ó, é o peixe seco. É aquele peixe grande aqui da Amazônia, o pirarucu. Ó. Gente, a gente comprou por quilo esse peixe. Deu o quê? Quase 2 quilos aqui. E aqui na minha região, onde eu comprei, vindo de Porto Velho, custa R$ 35 o quilo desse peixe. Ó. Como é um peixe salgado, eu vou ter que cortar ele e colocar na água e ir trocando a água. Gente, eu vou fazer aqui um pedaço para fazer molho. Então eu vou cortar em tiras. Eu espero que esteja bem gostoso esse peixe. Faz dias que eu comprei ele, gente. Comprei ele e já vai fazer quase um mês que tá aqui comigo. Então. E vou fazer agora, mostrar pra vocês como que eu vou fazer. Pra tirar o sal desse peixe. Vou fazer uma parte aqui pra mostrar pra vocês. Ele fala turco, ele não fala negócio. Ah, gente, aqui tem um espinho. Gente, esse peixe vai ser no molho. Gente, aqui eu tenho 529 gramas. Eu não vou fazer tudo, porque aqui em casa não é todo mundo que gosta. Eu vou fazer só um pedaço. Então agora vocês vão acompanhar comigo como fazer esse peixe salgado. E essa parte que eu vou guardar. Vou enrolar ele de volta. Esse daqui eu vou guardar embaladinho, chalé. Não precisa ficar na geladeira. Pessoal, esse peixe seco, salgado, não precisa ficar na geladeira. Tá? Vou fazer aqui 529 gramas. Então, como eu vou fazer ele no molho, eu vou picar em pedaços assim, ó. Pra tirar o sal.
Agora, vou colocar água aqui, tá? A gente vai colocar água. Gente, ó, dei duas lavadas nele e vou deixar essa água aqui. A cada 2 horas eu venho aqui trocar a água. Porque senão não vai tirar o sal. Então você tem que colocar, deixar 2, 3 horas, vem e joga água e coloca outra. Tá? Porque senão vai ficar muito salgado quando for fazer o peixe. Oi, pessoal, tô de volta. O peixe já ficou aqui, ó. 3 horas eu deixei enquanto eu fazia almoço, almoçamos. Deixei ele de molho aqui, ó. Daí agora eu vou trocar essa água. Dá uma mexida nele aqui. O segredo aqui, gente, é ir trocando a água. Ó, vou colocar ela aqui. E vou colocar mais água nesse peixe. Até cobrir. Cobriu. Vamos deixar ele aí, que assim o sal vai saindo. A gente vai lavando, né? Mexe um pouquinho com ele. Aí depois que tirar o sal, dá pra tirar um pouco essas peles, se você quiser, né, tirar. Essa parte aqui, ó, é a parte da pele do peixe. E onde tinha as escamas. Então é isso, eu vou deixar mais umas 3 horas aqui. Eu venho trocar e eu vou trocando de 3 horas, de 4, tá? Dá pra você sentir aqui, ó, você pega a água aqui e põe na língua, que você vai sentir se a água está salgadinha. Ó, só nessa mexidinha que eu dei aqui já tá um pouco de sal na água já. Mas como eu coloquei agora, eu vou esperar mais um pouquinho. Daí eu venho trocar essa água de novo. Olha a cor que ficou essa daqui, ó. Então é isso. Depois eu volto mostrar pra vocês e eu vou falar quantas vezes eu troquei a água. Pessoal, vou mostrar o peixe pra vocês. Ó, eu já deixei a noite inteira na água. Ontem eu troquei aqui umas 4 vezes essa água do horário que eu coloquei, e agora de manhã eu já troquei uma vez, tá? E vou trocar mais uma vez até o horário de eu fazer o almoço. Então, gente, é um processo demorado para tirar o sal do peixe. E você pode pegar um pedacinho assim e provar para ver se já saiu o sal. Meu aqui já está bem sem sal. Gente, é o seguinte, eu vou fazer um molho com esse peixe. Então agora eu vou trocar a água só mais uma vez, tá? Vou soltar essa água, opa, vou trocar essa água, já tá bem sem sal o peixe, mas eu vou colocar mais um pouco de água até o horário de fazer o almoço. Ó, gente, a água sai até branca. Eu vou descartar essa água. Vou descartar aqui, que eu derramei a água. E agora, eu vou deixar aqui mais um pouco. E eu vou preparar as coisas pra gente fazer o almoço. Vamos fazer o molho de peixe, né? Vou tampar aqui, ó, pra mosca não vir sentar aqui. E aguardar aqui até o horário de fazer o molho, que eu venho picar os ingredientes. Pessoal, aqui depois que eu tirei o sal do peixe, né?
Essa é a última água que eu estou colocando aqui, lavando o peixe. Vou colocar limão para dar uma lavada nesse peixe com limão. Tá, gente? Eu vou deixar aí uns 5 minutinhos ele nessa água de limão. E daí eu vou descartar essa água e vou dar uma enxaguada nele. Aí eu vou preparar aqui, ó, cebola, tomate, pimentão, molho de tomate para fazer o molho. E também estou usando alho. Estou usando cebola, pimentão, tomate, molho de tomate, né? Recapitulando todos os ingredientes. Agora vamos para a panela. Acendi o fogo. Vamos colocar azeite para fazer o molho do nosso peixe. Gente, o azeite é a gosto. Coloquei umas 2 colheres ou 3 de azeite. Depende da quantidade de peixe também que a pessoa vai fazer, né? Então eu coloquei esse tanto. Agora estou esperando esquentar essa panela e vou colocar primeiro o alho. Gente, eu gosto de dourar primeiro o alho. Tem gente que gosta de colocar a cebola primeiro, mas então cada um faz do seu jeito, né? Eu coloco primeiro o alho, dou uma refogadinha, uma fritadinha no alho e acrescento a cebola. Assim que eu gosto de fazer nas minhas receitas. Assim eu acho que pega mais o sabor do alho no alimento. Ele fritinho. Agora estou colocando a cebola. Dá uma mexidinha, uma refogadinha. Vamos colocar, gente, os outros ingredientes. E agora eu vou acrescentar ali o tomate, pimentão. Pra gente estar fazendo aí o restante do nosso peixe. Esperando dar uma refogadinha. Vou colocar colorau para dar aquela corzinha no nosso peixe. Bom, gente, depois que eu coloquei o colorau, vou colocar os ingredientes aqui para fazer o molho, que é o tomate, pimentão, o molho de tomate e alguns condimentos. E em seguida vou colocar o peixe. Vou acrescentar os pedaços de peixe já dessalgado. Dou uma misturada. E agora eu vou acrescentar, gente, aqui água até cobrir esse peixe. Estou dando uma refogada nele, nesse molho, e vou acrescentar água até cobrir. Antes de colocar água, estou colocando o molho de tomate. Vou colocar água até cobrir. Experimentar, gente, o sal só depois que dá uma fervida. Porque aqui esse peixe é salgado, então eu não vou colocar sal agora. Eu vou deixar o peixe ferver. Depois que ele ferver aí uns 10, 15 minutos, eu venho provar esse caldinho para ver se está sem sal, se vai precisar mais sal. Porque nesse tempo é que eu vou saber se o peixe ainda está salgado ou não. Então deixei ferver, ó, por alguns minutos. Como está bonito, está fervendo. Vou dar uma misturada. E vou provar aqui o sal. Se faltar sal, eu vou adicionar depois um pouquinho de sal. Bom, pessoal, aqui já está fervido o nosso peixe. Eu experimentei, gente, aqui falta sal. Ele ficou com pouquíssimo sal, porque eu deixei bastante vezes assim, trocando a água, né? Então, eu achei que ficou bom. Só vou adicionar só um pouquinho a mais de sal.
Tá, mas é bom assim porque você não corre o risco de ferver o peixe, né? Fazer o molho e ele tá naquele sal bem muito salgado, daí você não consegue nem comer o peixe. Então eu achei melhor fazer assim, acrescentar mais sal do que ficar muito salgado. E agora estou finalizando com o cheiro verde e aqui já está pronto. Aqui já está pronto o nosso tempero, já do nosso peixe, o nosso molho, é só servir. Espero que tenham gostado do vídeo, se você gostou, curte, compartilha, se inscreva no canal e até o próximo vídeo. Então pessoal, aqui está o nosso prato finalizado, peixe pirarucu, peixe salgado. Então é uma receitinha bem prática aí para fazer. Só precisa dessalgar o peixe primeiro, né, um dia antes, para que ele saia praticamente todo o sal, né? Senão você não vai conseguir nem comer o peixe se você não tirar o sal dele direito. Olha que delícia, gente. Eu gostei bastante desse peixe. Espero que você tenha gostado aí da receita. Se você nunca comeu esse peixe, você experimenta que você vai gostar, tá bom, gente? É o peixe de água doce daqui da região, que o pessoal fala peixe da Amazônia, né? Então é isso, espero que tenham gostado, até o próximo vídeo, tchau!